lá no Jardim do Éden, pois o Senhor, quando fez o homem, ele entendeu que o homem não estaria só. E para dar continuidade a toda a criação, o Senhor planejou uma adjuntora. Mas o Senhor não estava prevendo somente a criação, a continuidade da raça humana, mas o Senhor estava vendo ali esta cerimônia, cerimônia de celebração do casamento de Virgiane Dias dos Santos e João Carlos Silva dos Santos. É uma noite muito importante para o casal. É uma noite muito importante para o Senhor. Então, meus amados irmãos, vamos orar ao Senhor para que possamos falar um pouco, mas falar dentro das Escrituras Sagradas, aonde o Senhor promete as bênçãos celestiais para o casal. Oremos, Senhor nosso Deus. Pai, neste momento nós estamos, ó Pai, diante da Tua presença, das testemunhas aqui presentes, e de toda a Tua igreja, celebrando o casamento de Regiane e de João. Para que Deus eles possa viver como casal. O que Deus uniu, não separa o homem. E que essa palavra seja fiel no coração de Regiane e no coração de João, Senhor. E assim nós o abençoamos, Pai. E te louvamos. E damos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe. Em nome de Jesus. Amém. Vamos levantar e vamos colocar as alianças agora. Tem as alianças, por gentileza. Solene, mas antes de colocar as alianças que está aqui sobre essa Bíblia, a Regiane colocando no dedo anular de João, e João também fazendo mesmo com a Regiane, entregando essa aliança a Regiane, nós vamos ouvir os juramentos que fazem um com o outro. De Deus e das testemunhas, receber Regiane como sua mãe, sua legítima esposa, para viver com ela conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento. Promete amá-la, honrá-la, consolá-la e protegê-la na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade. Manter-se fiel a ela enquanto os dois viverem. Regiane, você promete diante de Deus dessas testemunhas receber o João como seu legítimo esposo para viver com ele conforme o que é ordenado por Deus? Sim. Conforme foi ordenado por Deus? Sim. Na santa instituição do casamento, promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo e ajudá-lo e a cuidar dele na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, manter-se fiel a ele enquanto os dois viverem? Sim. Amém. Muito bem. Nós te pedimos porque este matrimônio já tem sido orientado pelo Senhor. E nesta noite estamos aqui, Senhor Deus, com as suas testemunhas e também toda a tua igreja reunida para este evento tão importante para o casal, para o Senhor e para todos nós, para todos os presentes. Assim nós te bendizemos em nome do teu Filho Jesus Cristo. Amém. Amém, amados irmãos. Going in the memory.
Glória.